Na área rural de Ubaporanga, a Polícia Militar cumpriu na manhã de hoje um mandado de busca e apreensão e de prisão. Foi no córrego do Barracão. Segundo os militares, um aplicativo de mensagens, olha só, um aplicativo de mensagens era utilizado para o tráfico de drogas. Um homem de 32 anos que estava foragido da justiça e a mulher dele foram presos. O cabo Juliano Santos gravou um vídeo para a gente. Nós fomos averiguar a situação, levantar as informações e nós, ao consultarmos os dados, né, nós verificamos que o esposo dela, ele teria mandado de prisão em aberto, né? Foi solicitado à justiça o mandato de busca, apreensão, para realizar a prisão e verificar a situação do tráfico de drogas, se procedia ou não. Nessa manhã foi realizado o cumprimento do mandado de busca e prisão, foi realizada a prisão do autor. Na casa foi encontrado dois tabletes de maconha, um cigarro de maconha, mais uma porção de maconha. E também foi feita a apreensão dos celulares do casal, que vão comprovar aí, né, a veracidade das informações. Tanto o esposo quanto a mulher têm passagem pela polícia, ele por furto, assalto, ela já por tráfico de drogas. E agora as demais informações aí vão ser adquiridos pela Polícia Civil, né, ao verificar os celulares aí dos autores.